Montana. As terras dos grandes céus. O estado tesouro. Seus nomes são muitos. Pra mim, é só lá. Vivi aqui minha vida toda. E sua beleza ainda me surpreende. Talvez tenha sido isso que nos cegou à crescente feiura das pessoas. Bom dia pra você, irmão. Você não entende. Ninguém levava esses grupos a sério. Eles eram diferentes. Religiosos. Militantes. Era uma seita desgraçada. O colapso é iminente, meus filhos. Eles começaram comprando todas as fazendas da região. Depois a estação de rádio. Não demorou pra comprarem até a porra da polícia. Seu próprio estado religioso soberano. Construindo aqui. Bem na nossa cara. Ninguém vem ajudar a gente. O governo não pode fazer nada. Estamos sozinhos. Decide que salvemos as almas perdidas, quer elas queiram ser salvas ou não. As pessoas não querem acreditar que grupos assim existem. Estão todos com medo, cara. E alguns tentarão nos ferir. Alguns tentarão destruir tudo o que construímos aqui juntos. E alguns irão nos trair. Não sabemos do que ele é capaz. Quem? O líder deles. Joseph Seed. Eles o chamam de pai. E aqueles no mundo exterior estão cegos. Eles não creem. Eles não têm fé. Por favor, não, não. Não. Mas eu os farei enxergar.
Ele vai estar na igreja. Fique perto. Olhos abertos. Essa gente se assusta fácil. Recruta, come. Fica junto, tá? O que tá fazendo aqui? Calma. Todo mundo calma. Cuidem da própria vida. Isso não tem nada a ver com vocês. O xerife não gosta disso. Tá tudo certo, Hudson. Jesus Cristo, vocês estão com os distintivos, né? Então, eles não respeitam muito distintivos por aqui. Vão respeitar uma 9 milímetros. Nem todos os problemas podem ser resolvidos à bala, delegado. Entendi por que não é, Alba. O que está fazendo aqui? Não queremos nada. Eles estão aqui por causa do pai? Eles precisam nos deixar em paz. Calma. O pai vai fazer alguma coisa. Não vão fazer. Calma, delegado. Vamos fazer isso do meu jeito. Em silêncio. Com calma. Certo? Certo. Hudson na porta. Tomem cuidado. Não deixem ninguém entrar. Recruta, comigo. E você? Apenas tente não fazer nada idiota. Relaxe, xerife. Você está prestes a virar notícia. Vai se sair bem. Algo está chegando. Conseguem sentir, não é? Estamos chegando perto de um abismo. E haverá um acerto de contas. Foi por isso que iniciamos o projeto. Porque sabemos o que acontecerá em seguida. Eles virão, tentarão tomar de nós, tomar nossas armas, nossa liberdade, nossa fé. Mas não vamos permitir. Xerife, vamos. Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade, que sua depravação nos machuquem mais. Xerife, não, não haverá mais sofrimento. Não, calma. Foda-se. Joseph Seed, eu tenho um mandado para a sua prisão. Por suspeita de sequestro qualificado. Agora dê um passo à frente e levante as mãos. Aqui estão os gafanhotos do nosso jardim. Vem que vieram atrás de mim. Eles vieram me levar para longe de vocês. Vieram destruir tudo o que construímos. Espera aí, não toque nessa arma! Aguardem, abaixem as armas! Abaixem as armas! As suas armas! Tenham a calma! Sabíamos que este momento chegaria. Nos preparamos para isso. Vão. Vão. Deus não permitirá que me levem. Eu vi quando o porteiro abriu o primeiro selo e eu ouvi um dos quatro animais que dizia com voz de trovão: venha e veja. Pra frente. E eu olhei. E diante de mim estava um cavalo branco. E o inferno seguia com ele. Recruta. Algeme o filho da puta. Deus não irá permitir que me leve. Recruta, algeme ele. Às vezes a melhor coisa a se fazer é ir embora. Vamos nessa. Vamos dar fora daqui. Delegado, frente, pela direita. Sobre parede, certo. Não vamos permitir. Não podem fazer não isso. Saia da rota, recruta. Sai!
sou um delegado federal. Estou mandando se afastarem. Não, ei, larga isso. Para isso. Nossa, não vai parar. Deus não deixaria que me levassem. Por favor, preciso saber o que está acontecendo. Na escuta. Ah, meu Deus. Tá tudo certo aqui. Não precisa chamar ninguém. Sim, Pai. Louvado seja. Manteve sob a sombra de suas asas. Tudo está indo de acordo com o plano de Deus. Continuo aqui com vocês. O primeiro selo foi rompido. O colapso começou. Vamos pegar o que precisamos. E vamos preservar os amigos. E mataremos quem ficar no nosso caminho. E eles... Os arautos da são verão a verdade. Temos que sair daqui. Que comece a ser forte! Temos que sair daqui. Deixa ele passar! Tira a mão! Jesus Cristo! A gente tem que sair daqui. Deixe de quem? É a punição dele. Thank you.
de merda. Recruta, desculpa. Achei que tinham pego você. Vamos! Vamos! Anda. Chegue à sala. Caramba! Não fazia ideia. Vamos mandar essa família embora. Todos eles. Lunáticos da porra! Vamos sair dessa, recruta. Mas primeiro, temos que nos armar. Aqui. Tudo bem. Vamos fazer o seguinte. Tem um caminho lá fora. Vamos pegar ele e seguir pro Nordeste. A gente só deve levar umas horas até Missoula. Depois, a gente volta pra cá com a própria Guarda Nacional e acaba com a raça desses. Olha nos treinos. Tá bom. Thank you.
de mim! À frente! Atenção! Vamos, recruta! Segura! Tá bem? Bom trabalho naquela hora. Teria morrido se não fosse você. Temos que voltar. Mas temos que ser espertos. Não sabemos em quem podemos confiar. Maldita Nancy. Essa não. Não. Eles bloquearam as estradas. Sigo. Sai atrás! Merda! Tira eles de cima da gente! Jesus Cristo, eu não consigo. Agradecer a Deus. Nós temos que agradecer a Deus. Que profetizei chegou. O dia que eu profetizei para vocês chegou. Tudo o que eu lhes disse se tornou verdade. As autoridades que tentaram tirar-me de vocês estão agora nos afetuosos braços de minha família. Exceto. Sabe o que significa essa merda? Significa que as estradas foram fechadas.
que os telefones foram cortados. Que não há sinal entrando ou saindo desse vale. Mas principalmente que estamos fodidos. Um maldito colapso. Todos pensam que o mundo vai acabar agora. Estão esperando há anos. Esperando alguém chegar para realizar a maldita profecia deles. E dar início à maldita Guerra Santa. Sem dúvida, você deu início. O mais sensato a se fazer seria entregar você. Porra! Tira esse uniforme. Vamos queimar. Tem umas roupas limpas ali. Depois de se trocar, venha me ver. Vamos tentar desfoder essa situação. Dante, tá aí? Aqui é Ray Ray. O que que tá acontecendo? Escutamos um tiroteio e eu jurei que não eram trovões, mas explosões. O Boomer tá todo exaltado e não quer se aquietar. É mais idiotice de Edenet? Por quanto tempo vamos aguentar? Enfim, me liga quando puder. E se cuida.
merda inútil. Câmbio. Câmbio. Um dois. Aqui. Vem cá, gente. Precisamos conversar. Não me apresentei direito ainda. A maioria me chama de Dutch. Eu tenho tentado entender o que está acontecendo lá para cima. E não é nada bom. O pouco que consegui entender é que os seus parceiros estão vivos, por enquanto. Parece que eles se separaram. Cada um foi entregue a um membro diferente da família do Joseph. Você quer resgatá-los, eu entendo. Tenho amigos que foram pegos também. O problema é que não tem reforços a caminho. Ninguém sabe o que está acontecendo aqui e não saberão até ser tarde demais. Tem que ter gente por aí disposta a enfrentar esta seita. Nós só precisamos mostrar a eles como. Precisamos formar uma resistência. Então a primeira coisa que faremos é tomar controle desta ilha. Depois que tivermos um pouco de espaço, podemos ver o próximo passo. Tem uma arma e um mapa no cofre, bem ali. Pegue-os. Eu vou te chamar no seu rádio depois de você se acalmar. Cuidado lá fora. Tá cheio de Edenetes. Esses filhos da puta estão dispostos a morrer por aquele psicopata que é líder deles. Aqui é o Dutch. Responda. Eu disse que é o... Alô?
alguém vai sentir falta deles. Fale, herege! Ah, certo! Ah! Pensei que era o meu fim. Valeu. Esses fanáticos estão fora de controle. Se você quiser se proteger, acho que tem provisões de preparador perto da garagem de barcos. Deve ter equipamento bom deixado para trás. Espanto ainda, é bom fazer umas granadas e dinamite. Para nossa sorte, o pessoal daqui tem estocado todos os materiais necessários. É só coletá-los e começar a criar os explosivos. Às vezes me pergunto se eles valem o esforço. Hora de dar uma olhada por aqui. Tem alguma coisa errada aqui. Tudo direitinho, hein? Ei, Lance. Não sei exatamente qual conselho dar. Eles fizeram a questão de ajudar. Afinal, a estação... Nada bom! É que essa gente estava guiada pela...
Do pai por muito tempo. Herege, é melhor nos contar o que vocês... O que eu fiz para merecer isso? Me ajude a voltar para a luta. Eu era um homem morto. Valeu. Fico feliz em dar uma mãozinha. Oi, agente. Agora que você tem companhia, vocês deveriam ir para a estação de pesquisa da floresta. A seita infestou aquele lugar, usando ele de depósito para aquela porcaria da bênção. Tira eles de lá e mostra que a gente não tá mais de brincadeira. Esse disparo. Ele tá ali! Conseguem ver? Está lá em cima! Isso dói! Porra! Descendo, dei cobertura! Gosta de trabalhar com as mãos, é? Não é roubado.
pronto. Você está pensando, e não, eu não vou mandar você ficar subindo nas torres do condado inteiro. Não se preocupa e tenta não cair de cima delas. Gente, tô captando algo a partir de Holland Valley. É uma transmissão do John. Você precisa ver isso. Somos pecadores. Todos nós. Você, eu. Mesmo o pai é maculado por pecados. É um veneno que anuvia novas mentes. Sabiam que é possível se libertar do pecado? Que todos os seus sonhos podem se tornar realidade? Que tudo pode ser superado com a aceitação de um conceito simples? O de que a libertação dos pecados pode vir do poder de uma única palavra? Sou um pecador. Sim. Desejo me livrar das angústias. Sim. Devo me redimir.
Se estiver vendo isso, saiba que você foi escolhido. Será purificado. Confessará seus pecados e lhe será oferecida redenção. Não se preocupe. Não precisa fazer nada. Iremos até você. Bem-vindo ao Portão do Éden. Merda, John Cid pegou a sua parceira Harrison. Ela tá na merda, jovem. Você precisa ir agora mesmo. O seu mapa para você começar. A serraria ao norte, a cadeia de Hope County ao leste e a cidade de Falls End ao oeste. A decisão é sua, mas se eu fosse você, eu começaria por Falls End.